Olá, pessoas que estão aonde? Em qualquer lugar, fazendo o que, velho? Meu story agora. Vocês gostam desse som aqui? Como quem ouve uma sinfonia. Eu adoro essa música. E eu tenho uma mania que a Priscila sempre fala: ai, que mania mais idiota. Eu não falo isso. Mentira, ela não fala isso não. Mas eu tenho uma mania, porque tem um negócio que eu sempre escuto. Ó, que música, ó. Nós somos medo e desejo, somos feitos de silêncio e som. Olha a minha mania. Tem certas coisas que eu não sei dizer, como constitucional licença humanente. Toda vez que eu canto essa música e toco esse som, por mais linda que ela seja, eu tenho que estragar essa parte. Tem certas coisas que eu não sei dizer, como paralelismo. Por que que eu faço isso, gente? Eu lanço minhas músicas? Não. Eu estrago a dos outros? Estrago. Acho que eu preciso de ajuda profissional. Talvez eu precise de um médico. É. Enfim, tem certas coisas que eu não sei dizer, como é constitui-se malícia. Eu te amo calado, como quem ouve uma sinfonia de silêncios e de luz. Nós somos medo e desejo, somos feitos de silêncio e som. Tem certas coisas que eu não sei dizer. Ah! Tem certas coisas que eu sei dizer anticonstitucionalissimamente. Paralelepípedo, chupa, Rodrigo Teaser. Tem certas coisas que eu não sei dizer. Otorrinolaringologista, chupa, Rodrigo. Aí, Cat, adorei. Quando alguém chegar e falar: ei, rapaz, qual é o seu nome? Eu vou falar: é Rodrigo. Ah, agora eu não aguentei depois desses stories, Rô. Tem que fazer. Supercalifragilisticexpialidocious. Supercalifragilisticexpialidocious. Vai, Rô. Vai ter que fazer, hein? Ah, eu quero ver você falar pneuma ou outra microscópica ou silico vulcânico aniótico. Pneumos camuscólico de ótico de piniconiótico. Toma! Pessoal, vou fazer uma observação aqui do dia de hoje, que hoje foi anunciado que vai acabar o video show. E aí tem uma galera na internet assim: oh, meu Deus, vai acabar o video show. Puxa, que triste que vai acabar o video show. Nossa, muito magoado que vai acabar o video show. Puxa, como pode assim acabar o video show, gente? Mais da metade dessa gente que tá falando: meu Deus, vai acabar o video show, nunca assiste o video show. E é até por isso que ele tá acabando. Tem gente falando: puxa, que pena, vai acabar o video show. Aí você fala: quem que apresenta o video show? A pessoa fala: é, aquele, no caso, o video show que apresenta é o Miguel Falabella. De tanto tempo que a pessoa não assiste. Então, é engraçado como às vezes acontece uma coisa assim na internet, né? Ó, oh, vai acabar o video show. Aí se alguém... parece que se algum blog ou alguém importante fala: puxa, meu Deus, acabar o video show. Aí todo mundo vai: puxa, meu Deus, vai acabar o video show. Se a pessoa tivesse dito: ah, vai acabar o video show, graças a Deus, uma galera ia falar: aê, vai acabar o video show, graças a Deus. Eu queria entender isso. Porque se eu descobrisse quem faz isso, eu podia pedir pra essa pessoa falar assim: caramba, esse cara que faz Michael Jackson aí, Rodrigo Teaser, ele é bom demais. E uma galera ia falar assim: e não é que é, esse cara aí é bom demais. A internet é um mundo estranho, gente. Tem certas coisas que eu não sei dizer.